Olá a todos, é um grande prazer falar para vocês da Rede Amparo. Sempre é bom adicionar novas informações, tanto para os profissionais quanto para os pacientes e familiares. E a questão colocada para mim, por meio da professora Maria Elisa, é para falar um pouquinho sobre o uso da apomorfina e da infusão contínua de levodopa, em pacientes com doença de Parkinson. Por que que essa questão tem sido colocada? Porque são tratamentos que são disponíveis fora do Brasil, especialmente a apomorfina e a infusão contínua, e às vezes se questiona, será que vale a pena trazer para o Brasil, importar, enfim, ou fazer um lobby para que esses medicamentos venham para ser fornecidos para a população brasileira? Então, vou querer falar um pouquinho sobre isso. São tratamentos, né, ambos, a apomorfina e a infusão contínua de levodopa, para fases bem avançadas da doença, não se aplicam a fases iniciais e intermediárias da doença, e nós vamos ver as vantagens e desvantagens de ter esse tipo de tratamento, de utilização desse tipo de tratamento. Bom, a levodopa é a pedra angular do tratamento da doença. Em qualquer fase, pode tanto fase inicial, intermediária quanto avançada, a levodopa é a principal medicação. Ela é que consegue reverter com mais facilidade os sintomas motores da doença, e eu relembro a vocês que os sintomas motores são tremor, rigidez, alentecimento e alteração da postura e do equilíbrio. Muito bem, a levodopa é capaz de promover essa melhora. Nem todo paciente, evidentemente, precisa da levodopa, né? Especialmente na fase inicial dos sintomas. Os sintomas podem ser controlados com outros tipos de medicação que são menos eficazes, mas que têm algumas vantagens na fase inicial. De qualquer maneira, não importa se o Prolopa ou a levodopa ou o Parkidopa ou o Exxon for prescrito na fase inicial, também é feito de forma correta, né? Isso é uma opção do médico, uma opção que é aplicada a cada paciente. A levodopa, ela atua basicamente para restaurar uma substância que está deficiente no cérebro de quem tem doença de Parkinson. E como se sabe, isso é muito divulgado, o principal problema que acontece no paciente com doença de Parkinson é uma deficiência de um neurotransmissor, de uma substância química que é fabricada por células nervosas lá no interior do cérebro, chamada dopamina. Essa substância é fabricada por neurônios, por uma parte de alguns neurônios, e faz a comunicação entre duas células nervosas. Como a doença é um processo degenerativo, então as células que fabricam a dopamina se degeneram e há uma deficiência da dopamina. Por isso que no tratamento da doença se dá a levodopa, que é uma substância que entra na corrente sanguínea depois que o indivíduo ingere, e passa para o interior do cérebro, e lá no interior do cérebro é convertida em dopamina. É por isso que os sintomas melhoram com o tratamento à base de levodopa. Como vocês veem aqui, tem várias marcas, vários tipos, existe levodopa genérica, enfim. Não importa, todas funcionam, todas têm a mesma eficácia e valem a pena ser utilizadas no paciente. A marca não importa, elas funcionam igual. Como é que a levodopa atua? Então vamos lá. Então, aquela célula que fabrica a dopamina, aqui está representado nessa cor azul, aqui nessa bolinha azul, chamada dopamina. Ela é fabricada por esse neurônio e é liberada para atuar no receptor do neurônio seguinte, né? No neurônio que ele se comunica. Com a degeneração dessas células, há uma deficiência da dopamina e administra-se então a levodopa, que é o medicamento, entra dentro desse neurônio na fase inicial do tratamento, né? Transportado para dentro do neurônio. Lá ela é convertida em dopamina por ação dessa enzima chamada dopamina descarboxilase. E aí
é fabricada então a dopamina nessa bolinha azul, estocada em vesículas e liberada para atuar no seu receptor. Na fase inicial do tratamento, é isso que acontece. Na fase mais intermediária e avançada, esses neurônios que fabricam a dopamina, eles vão se degenerando progressivamente e praticamente não sobra neurônios mais para que eles atuem dentro do neurônio, para que a levodopa atue dentro do neurônio, para que consiga ser estocado em vesículas e ser liberado para o receptor. Não, a perda desses neurônios faz com que a levodopa seja convertida em dopamina fora do neurônio. E essa conversão externa, extraneuronal, faz o mesmo efeito, ela é liberada e vai atuar no receptor. A única diferença é que na fase intermediária para avançada é impossível estocar a levodopa em forma de dopamina dentro das vesículas. Portanto, o efeito da levodopa e, portanto, da dopamina fica dependente do tempo que a levodopa circula pela corrente sanguínea. No momento que o indivíduo ingeriu o medicamento, circulou e ele metabolizou, ele excretou essa levodopa, ele deixa de ter a ação. É por essa razão que aparecem os problemas com uso contínuo, uso prolongado com a levodopa. Essa perda da capacidade de estocagem faz com que os sintomas comecem a oscilar, porque a medicamento tem um tempo curto de circulação pela corrente sanguínea. Então acontece a oscilação do efeito. Então aqui esse gráfico está mostrando tá em inglês, mas só explicando. Aqui a seta para baixo é indivíduo em off, ou seja, com a presença dos sintomas motores, ou seja, está rígido, está trêmulo, está lento. E aqui com a seta para cima ele está ativo, melhora da lentidão, melhora da rigidez. Então, com o tempo, ele recebe a medicação, a levodopa, entra em on, ou seja, melhora os sintomas, passado algum tempo volta a entrar em off, ele precisa de uma nova dose para entrar em on e assim por diante ao longo do dia. Na fase inicial, como eu disse para vocês, por conta da capacidade de estocagem da dopamina, não há essa oscilação. O indivíduo toma os três medicamentos ao longo do dia e ele fica em on todo o tempo. O tempo que isso demora para acontecer varia de um para outro, depende do processo degenerativo, enfim. Há pessoas que nunca têm flutuação, embora não é a maioria vai ter a flutuação em algum momento. De qualquer maneira, ter a flutuação não é um grande problema, que é perfeitamente possível manejar essa situação. Veja nesse gráfico que mostra a concentração de levodopa sanguínea ao longo do tempo, no indivíduo que presumivelmente tomou uma, duas, três, quatro, cinco doses de levodopa desde as 20 para as 6 da manhã até as 3h10 da tarde. Ele tomou cinco doses, são doses muito frequentes nesse exemplo aqui. Mas o que acontece é que ocorrem cinco picos da medicação ao longo do dia. E nesse momento, na hora que o pico se transforma num vale, né, aqui uma montanha, aqui um vale, na hora que acontece o vale, é a hora que o indivíduo entra no estado off, se ele não consegue mais estocar aquela dopamina. Na fase inicial, como eu disse para vocês, mesmo que haja essa oscilação sanguínea da levodopa, o efeito é mais ou menos homogêneo durante todo o tempo. Bom, o que que fazemos então para evitar que haja essa oscilação quando ela acontece? Então, no momento que começa a acontecer o chamada oscilação motora, o médico pode lançar mão de várias estratégias. A primeira estratégia mencionada aqui é aumentar o número de tomadas da levodopa. Então, aquele indivíduo que no começo tomava três comprimidos por dia e ficava bem o dia todo e começa agora a ter as oscilações, ele pode ter que tomar quatro vezes por dia ou tomar seis vezes a mesma dose. É a mesma dose fracionada em seis tomadas, e assim por diante. Outra estratégia que se usa é prescrever uma levodopa com ação um pouco mais longa. Então, existe aqui uma marca chamada Prolopa HVS, existem
outras marcas de levodopa, mas nessa marca tem essa apresentação mais prolongada. O médico pode lançar a mão disso para tentar minimizar as oscilações motoras. Outra opção é usar um medicamento, no caso aqui o exemplo é a rasagilina. Existe um outro semelhante à rasagilina, que é a selegilina. É um medicamento que diminui o metabolismo da dopamina e aumenta um pouco a duração do efeito. Então, essa é uma opção. Ou essa outra substância chamada entacapona, que pode se adicionar ao tratamento da levodopa para esticar um pouquinho o efeito, porque diminui a degradação da levodopa. Isso, em geral, dá um efeito muito bom para o paciente, né? Com essas estratégias, você pode combinar várias dessas estratégias, aumentar o número de tomadas, adicionar a levodopa de ação prolongada, a rasagilina, a entacapona, tudo no mesmo paciente. Então, depende da necessidade. Então, alguns pacientes resolvem só aumentando o número de tomadas, outros têm que combinar a rasagilina, outros têm que combinar a entacapona. Isso é uma opção do médico, em geral, dá ótimo resultado. O que acontece é que alguns pacientes, mesmo com toda essa estratégia de fracionar as tomadas e combinar vários medicamentos, ainda assim, alguns pacientes têm oscilação do efeito. Eu lembro a vocês que existem também os agonistas dopaminérgicos, que é o pramipexol, que são substâncias que agem um pouco diferente da levodopa, mas são mais duradouro o efeito. Então pode-se combinar também essa substância chamada de pramipexol. Quando isso é feito em uma parcela dos pacientes, pode acontecer de não dar um resultado tão satisfatório, eventualmente tem que se lançar a mão de outras estratégias. Então, as estratégias que são disponíveis, isso é para poucos pacientes, não é para todo mundo, né? Quando tudo isso é feito e não está resolvida a questão do paciente, uma das estratégias que se lança a mão é o tratamento cirúrgico da doença. Então, existem as cirurgias ablativas, e a cirurgia com estimulação cerebral profunda. Esse é o que tem disponível no mercado brasileiro. Eu digo isso tudo, claro, as estratégias de usar tratamentos não farmacológicos, como a fisioterapia, a fonoterapia, a terapia ocupacional, são fundamentais que sejam combinados no tratamento farmacológico, né? Sem essas duas estratégias, farmacológicas e não farmacológicas, o paciente não costuma ir bem. Então, eu estou considerando que o paciente já está sob tratamento de reabilitação, está tomando doses adequadas de levodopa, está combinando com outros medicamentos antiparkinsonianos e ainda assim não está bem. Isso acontece num número pequeno. Então, a opção é a cirurgia. E existe fora do Brasil a opção da apomorfina e a opção da infusão contínua de levodopa. Então vamos falar um pouquinho da apomorfina. A apomorfina é um medicamento que atua mais ou menos parecido com a atuação do pramipexol, que é um agonista dopaminérgico. É uma substância que faz às vezes da dopamina. Ela não passa pelo neurônio, mas vai lá diretamente no receptor. E vai atuar diretamente lá no neurônio, depois do neurônio dopaminérgico. Muito bem. A vantagem da apomorfina sobre os agonistas que existem no mercado brasileiro, basicamente é o pramipexol que tem no mercado, tem várias marcas, Estabil, Cifrol, Pisa e outras mais, que são inúmeras. A vantagem dessa substância que não tem no Brasil é que ela é administrada de forma injetável. Então, ela tem uma ação super rápida. Então, aqueles indivíduos que têm um período off, ou seja, uma parada do movimento, uma rigidez, um alentecimento muito agudo, muito abrupto, ele pode ser administrado por via subcutânea, com uma injeção subcutânea, e tirar o indivíduo daquele período off que é incômodo. Então, essa é a segunda indicação. O efeito dele é muito rápido. Então, se o indivíduo está numa situação, por exemplo, está na rua, está fazendo compra e de repente entra num off, essa medicação aplicada subcutânea age rapidamente, 5, 10 minutos, e o indivíduo volta a se movimentar bem. A duração desse efeito não é tão longa, é curta também. Mas é o suficiente para tirar daquele período incômodo, ele depois tomar uma nova dose de levodopa e voltar a ficar bem.
Então, não é uma substância que tem um efeito muito longo. E a terceira vantagem dessa substância aqui é a possibilidade de fazer uma infusão subcutânea contínua. Então, aqui está exemplificado, é uma bomba de infusão bem pequena, né? Um aparelho eletrônico aqui que faz uma infusão contínua dessa substância, é colocado uma agulha no subcutâneo e é liberado continuamente ao longo do período que o indivíduo está ativo. Isso evita aquelas oscilações motoras. Então, é um tratamento interessante, porque tanto pode tirar, resgatar o indivíduo de um período off por uma injeção subcutânea, quando, como pode ser administrado continuamente via subcutânea, diminuir as oscilações motoras ao longo do dia. Mas há, obviamente, complicações desse uso, né? Nem tudo é só vantagem. Primeiro, tem o desconforto de você ter uma agulha, tanto na aplicação intermitente quanto na infusão contínua. Essa agulha é um desconforto, né? Dói, não é grossa a agulha, mas pode doer, pode a pessoa se sentir desconfortável. O outro, existe o risco de infecção no local da agulha, né? Como é, especialmente nessa infusão contínua, que é colocada na musculatura subcutânea, particularmente do abdômen e da região lateral do tórax e do abdômen, por conta do contato com a roupa, enfim, pode ter um risco de infecção no local. Pode levar alterações no tecido subcutâneo, então fazer deformidades no tecido subcutâneo por conta do uso prolongado. E a outra desvantagem, que é uma desvantagem mesmo fora do Brasil, as pessoas se queixam muito, é o alto custo desse tratamento de uso contínuo. Muito bem. A outra opção, existe a chamada levodopa gel. É a mesma levodopa, é uma combinação carbidopa com levodopa, chamado de duodopa. Ela é líquida, existe a apresentação líquida e existe a apresentação em gel. O mais comum é a apresentação em gel. Ela tem que ser ofertada diretamente para o intestino do paciente. Não dá para passar pelo esôfago, porque ela é inativada pelos sucos gástricos do estômago. Então, portanto, é necessário que o indivíduo seja submetido a uma gastrostomia, que é um orifício feito no abdômen, para colocar o catéter pelo estômago até o intestino, para liberar continuamente a levodopa. Por ter uma liberação contínua através de uma bomba de infusão que está colocada aqui, não há oscilação de efeito. O tempo todo o indivíduo recebe a estimulação pela levodopa e, portanto, abole aquelas oscilações de efeito. Ou abole ou diminui muito. O que é uma situação vantajosa, porque se o indivíduo está tendo muita oscilação motora, esse tipo de tratamento traz uma melhoria bastante satisfatória para o paciente. E depois, a levodopa, quando ministrada por via oral, comprimido, tem uma alta interferência com alimentos do estômago. Então, a presença de proteínas ou alimentos no tubo digestivo vai diminuir a absorção, enquanto que a levodopa por infusão contínua, não há oscilação da levodopa, a menos quando se interrompe. Por exemplo, aqui é uma infusão contínua a partir da hora zero e por 16 horas é mantida uma infusão contínua. É o um exemplo de um paciente, por exemplo, ao longo do dia, né? A hora zero pode ser às 7 da manhã, quando ele acorda, começa a infusão e vai até o começo da noite, no meio do período noturno, a hora que ele vai dormir. E é desligada a bomba nesse período. Então, é uma ação interessante, diminui muito a infusão, a oscilação do efeito. Obviamente que há desvantagens, né? Não é um tratamento simples, precisa de uma gastrostomia, né? De um orifício na pele para colocar o catéter até o intestino. Isso não é isento de complicações, podem se complicar, podem infeccionar. E não raro ocorre entupimentos do catéter e a necessidade de desobstrução. Às vezes, essa necessidade tem que ser em centro cirúrgico, se não conseguir desobstruir externamente. Então,
dá trabalho, envolve um tratamento cirúrgico, há um desconforto, porque a bomba de infusão tem que estar o tempo todo do lado do indivíduo, então é colocado um cinto, onde é colocado lateralmente essa bomba que vai liberando continuamente a levodopa ao longo do tempo para o paciente. E mais uma vez aqui, o custo é muito elevado do tratamento, chega a ser mais caro que o tratamento com apomorfina. São tratamentos vantajosos, mas é uma coisa que é interessante, aqui eu estou concluindo a minha apresentação, é que a apomorfina contínua, por infusão contínua subcutânea, tem o mesmo valor, quer dizer, tem a mesma eficácia que a levodopa por infusão contínua pela gastrostomia. Então, ambas são equivalentes. E ambas, por sua vez, tanto a levodopa contínua quanto a apomorfina por subcutânea, têm a mesma eficácia que a cirurgia com estimulação cerebral profunda, chamada cirurgia por DBS, que é uma opção de tratamento para as fases avançadas. Então, na verdade, para o paciente que não pode ser operado por alguma razão, são opções de tratamento válidas. Então, se houvesse disponibilidade no Brasil, seria uma opção válida de tratamento para esses pacientes. O que acontece é que, primeiro, para o paciente necessitar de uma cirurgia, é uma proporção pequena de pacientes que necessita. A maioria vai bem todo o tempo de sua vida com os tratamentos convencionais por via oral. Os que não vão bem têm a opção da cirurgia. E aqueles que por alguma razão não têm a opção da cirurgia poderiam ter o benefício desses dois tipos de tratamento. Na verdade, uma parcela ínfima dos pacientes que poderiam ter o benefício dessas duas opções terapêuticas. Talvez assim, pelo alto custo, que vai ser muito pouco facilmente disponível para a população brasileira, que os fabricantes, enfim, os detentores dessas patentes não se interessaram em trazer o tratamento para o Brasil, pelo menos até esse momento. De qualquer maneira, existe essa opção no horizonte no tratamento dos nossos pacientes. Era isso que eu queria dizer. Eu agradeço muitíssimo a atenção de quem acompanhou essa apresentação. Espero ter tirado as dúvidas a respeito dessas formas de tratamento. E agradeço mais uma vez à Rede Amparo pela oportunidade de participar dessa apresentação. Muito obrigado.